O orgulho danado de Fortaleza, que lidera a Série A do Campeonato Brasileiro, está invicto. E do Vitória, 100% também na liderança da Série B. Agora a decepção e o vexame. A equipe do Bahia, toda poderosa, né, com muito dinheiro, né, na lanterna e brigando ali pelas últimas posições, não conseguiu vencer ainda. E a equipe do Ceará, também brigando na lanterna nas últimas posições, não conseguiu vencer. O Bahia na Série A e o Ceará na Série B. Pois é, são os orgulhos nordestinos, né? Fortaleza e Vitória, e são as decepções e os exames nordestinos, Bahia e Ceará. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Esse é o nosso canal youtube.com/ Roberto Nascimento TV. Aqui a gente fala do futebol de Pernambuco, mas com muito orgulho do futebol nordestino, do futebol brasileiro, do futebol mundial. A gente bate um papo aqui, né, e é sempre bom a gente aprender com você. Deixa eu pedir aqui um like, um joinha, um gostei. Isso. Deixa a sua opinião aqui, é muito importante pra gente. Desde já eu agradeço. Fala pra todo mundo do nosso canal, youtube.com/ Roberto Nascimento TV. Vai aqui embaixo compartilhar, copia o link, joga nas resenhas do grupo do WhatsApp, no seu Facebook, no seu Twitter. Fala para todo mundo do nosso canal, esse mesmo é o seu canal, youtube.com/ Roberto Nascimento TV. Manda ver aí, fala para todo mundo, galera. Muito obrigado, pessoal do Clube de Membros, só avisando que não teve sorteio, né? Não houve nenhuma centena sorteada na Loteria Federal deste sábado, então na quarta-feira tem novamente sorteio de camisas oficiais aqui para vocês. Desde já, muito obrigado aqui pela participação. Rapaz, o Fortaleza tá dando orgulho, meteu 4x2 no time do Diniz, né, no Fluminense, 4x2, Fortaleza que estreou em casa, né, e empatou com a equipe do Internacional em 1x1, depois meteu 3x0 na equipe do Curitiba, lá no Couto Pereira, e agora em casa venceu 4x2 a equipe do Fluminense. Hoje é o maior ataque do futebol brasileiro, melhor ataque, o ataque com mais gols. Então parabéns ao Vovode, à equipe do Fortaleza, que está orgulhando o Nordeste, está orgulhando sim a gente. Importante demais ressaltar. Fortaleza hoje tem 7 pontos na liderança aí, né? Claro que vai ter o fechamento da rodada, mas importante demais que o torcedor saiba do orgulho que realmente está tendo o futebol nordestino, tanto com Fortaleza como com a equipe do Vitória. Já por outro lado, meu amigo, que coisa, hein? Que situação, hein? O Ceará, duas derrotas, tem o complemento da rodada, né? Essa terceira rodada, mas duas derrotas. A equipe do Ceará e o Bahia, hein? Ô Bahia! Ô Bahia também, hein? Não conseguiu vencer ainda na competição. E assim, deixa eu só falar uma coisa para vocês que a gente tá só começando. Só pra vocês terem uma noção, o Fortaleza já chegou a 7 pontos. Só na 11ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série A do ano passado é que o Fortaleza chegou a essa pontuação. Então, pra você ter uma noção do trabalho que tá sendo realizado lá pelo Juan Pablo Vojvoda. E a equipe do Vitória, que subiu agora, né? Recentemente, subiu da série C para a série B. E tá aí o time do Vitória na liderança, brigando pela liderança da série B, né? Então, importante demais esse time do Vitória, o time montado, o time organizado e que tá começando bem. Não significa dizer também, torcedor, que tanto o Fortaleza como o Vitória vão, durante 38 rodadas, brigar lá em cima, como também o Bahia e o Ceará vão brigar lá embaixo. Isso não quer dizer nada. O que quer dizer é que começa bem, a arrancada é importante, porque você vai fazendo gordura na competição. E isso dá, sem sombra de dúvidas, é o direito de você arriscar mais um pouco, né? E esse ponto é importante. Eu diria que, para mim, essas mudanças que estão acontecendo, tanto a nível do Ceará, como também a nível do Vitória, né, que estão na Série B, acho que é importante dizer que esses times eles têm hoje uma postura diferente. É importante dizer isso, postura diferente. O Fortaleza é um time agudo, o Vitória é um time agudo, o Ceará é um time de transição de um técnico para outro. Quer dizer, mudou muito o time do Ceará e agora arrisca no Eduardo Barroca. Vamos ver como é que o Ceará se comporta. E o Bahia, que é uma equipe que tem dinheiro, mas não está sabendo o que fazer com esse dinheiro. E o torcedor realmente fica na pilha, fica na expectativa de será que vai dar certo esse trabalho da SAF do Bahia? Será que não vai? Enfim, é arriscado, mas é um ponto importante. Ter dinheiro
Se você souber usar esse dinheiro, você com certeza vai ajudar bastante, né, durante toda a competição. Isso é muito importante falar para o torcedor. Eu diria o seguinte, que o Bahia, espero que o Bahia realmente possa ressurgir, possa crescer na competição, e o time do Ceará. São equipes nordestinas de transição e que têm essa responsabilidade com as suas torcidas. Então, é um ponto importante que está começando para valer realmente na competição, e a gente espera que tanto a equipe do Bahia como a equipe do Ceará possam desenvolver na competição. O Ceará é uma aposta, né, nova mudança, né, com esse novo técnico, Eduardo Barroca, e começar do zero, porque o cara chega com um time montado, com um time no meio da competição, vai buscar alguns reforços, vai buscar alguns jogadores que possam ter qualidade para que ele possa montar essa equipe, e o Vitória, diferente do Ceará, já vem de uma Série C com a equipe montada. No lado do Fortaleza, e até é bom a gente dizer que todo mundo está querendo tirar o Vojvodia, o Corinthians e tal, e o Fortaleza até goza porque fez um bom contrato com o Vojvodia, e o técnico Juan Pablo Vojvodia, ele já tem um time montado 2-3 anos, então é uma estrutura que vai dando certo, que você vai acreditando, que tem um cara de muita competência, tem um cara que sabe tudo de futebol e tem um grupo na mão. Muda, tira peças, mas deixa aquela filosofia de um time voltado para vitórias, de um time que vai buscar os seus objetivos. Então, esses são pontos importantes no trabalho do argentino Juan Pablo Vojvodia, né, que comanda a equipe do Fortaleza, e que foi um tiro certo. Porque eu diria o seguinte, Fortaleza passou muito tempo numa Série C, teve o trabalho do Antônio Carlos Zago, que agora está na equipe do Coritiba, depois arrumou a casa, mas não conseguia subir, batia muito na trave na Série C, e aí veio o trabalho do Rogério Ceni, que deu certo. A equipe conseguiu uma hegemonia e o trabalho deu sequência a trazer um treinador melhor que o Rogério Ceni, no caso, o Vojvodia. Então essa é uma filosofia de um trabalho perene, de um trabalho correto, ou seja, sem oscilação. Porque se você sai de um patamar e vai buscar um treinador numa terceira prateleira, sai da primeira prateleira para a terceira, você realmente faz com que o time comece a embicar. E esse ponto, acho que o trabalho do Fortaleza, nesse aspecto, é digno de aplauso. E agora, esperamos que também, né, que o Ceará possa, a partir desse momento, também voltar suas atenções para o Campeonato Brasileiro da Série B, que é o foco principal. Claro, tem uma decisão com o Sport na quarta-feira, né, pela Copa do Nordeste. Aliás, atenção, governadora, atenção, Raquel Lira. O time do Ceará conseguiu na justiça o direito de colocar torcidas organizadas no estádio da Ilha do Retiro. Quer dizer, a justiça deu direito ao Ceará colocar torcidas organizadas. Não que, obviamente, a gente queira isso. A gente quer alegria. A gente quer as torcidas com as suas faixas, suas bandeiras, as charangas. Eu tenho pedido isso o tempo todo. Eu acho que é importante na quarta-feira a gente ter essa festa. Foi festa lá na Arena Castelão. Por que não pode ser festa aqui na Ilha do Retiro? Aliás, Pernambuco é um dos poucos estados que veta, que já teve problema até com radinho de pilha, cara. O cara não podia entrar com radinho de pilha no campo. Eu nunca vi isso na minha vida. Quer dizer, que especialistas são esses que saem chutando as coisas? Porque eu nunca vi instrumento dar em ninguém. Eu nunca vi um surdo bater em ninguém. Eu nunca vi um pandeiro bater em ninguém. Eu nunca vi. Eu vi as pessoas de má índole querer pegar qualquer coisa, uma pedra, uma tábua, um relógio, um sapato e jogar. Mas nunca vi com instrumento. Essa desculpa eu nunca vi. Mas aí, mais uma vez, vamos pedir, governadora, libera a festa, deixa as torcidas fazerem o que elas sabem fazer, que é a festa. Papel picado, bandeiras, faixas, cartazes, enfim, e charanga, alegria, festa, alegria. O povo pernambucano é um povo festeiro, um povo alegre. Então, governadora, dá moral, deixa aí, deixa a festa, libera a festa pra gente, tá? E aí vai ter que engolir, né? Vai ter que engolir essa questão das torcidas organizadas do Ceará para esse jogo da decisão diante da equipe do Sport na quarta-feira. Bom, parabenizar o início espetacular do Fortaleza e do Vitória, na Série A e na Série B, respectivamente, e dá uma vaia no Bahia e no Ceará, na Série A e na Série B, respectivamente. Começaram muito mal e estão deixando a desejar, envergonhando o nosso Nordeste. Por favor, hein? Vamos dar moral, vamos virar a chave aí.
Esquece like, joinha, gostei aqui no vídeo, tá? Comenta aqui, deixa sua opinião, muito importante pra gente. Desde já eu agradeço. Valeu, galera, um grande abraço. Acompanhe, tem mais vídeos a todos os momentos. A gente tem informações, notícias, comentários, vídeos para vocês aqui. Valeu, like, joinha, se inscreve. Obrigado, fica na paz de Deus. Tchau.